Muito bem, reportagem do Sistema Rural de Comunicação presente na tarde deste domingo aqui na RN086, no município de Equador, mais precisamente aqui no sítio Pau dos Ferros, né, a poucos quilômetros da sede do município de Equador, onde foi registrado um grave acidente envolvendo dois veículos, né, uma colisão frontal e que vitimou, infelizmente, um policial. O segundo, Sargento Rafael, destacamento de Equador, chegou aqui a ocorrência e fala com a nossa reportagem. Sargento, como que a polícia chegou até esta ocorrência? Boa tarde, Marcos Silva, boa tarde, espectadores. A gente ficou recebendo, a gente recebeu uma ligação, né, informando que tinha havido esse acidente aqui, infelizmente, com um companheiro de farda da gente, né, do outro estado, e o mesmo, infelizmente, estava a óbito. A gente veio ao local, constatando a veracidade da informação e acionamos aqui os órgãos competentes para os próximos passos de praxe. A vítima fatal já tem o nome, sargento? Até agora a gente tem só o Nica Ellison, natural de Equador, residente de Equador. Uhum. Pelo que nós podemos observar, sargento, uma colisão frontal. Colisão frontal, infelizmente. Uhum. O companheiro aí perdeu a vida, né? Fatidicamente, né? Agora, sargento, os procedimentos adotados pela polícia, ITEP acionado, como é que está a ocorrência? Polícia Civil acionado, ITEP acionado e bombeiros acionados. Tirar a vítima das ferragens, infelizmente. Nesse momento, muito cuidado nesse trecho aqui da RN-086. Sim, a gente está contando com o apoio do pessoal da Paraíba, a Polícia Militar da Paraíba, o Tenente Janduí Júnior e sua equipe, está dando apoio aqui para evitar novos acidentes, né? Ok, muito obrigado. Segundo o sargento Rafael, destacamento do município de Equador. Portanto, esta informação que nós estamos aqui ao vivo transmitindo aqui para você, direto aqui da RN-086, RN que liga Parelhas, a município de Equador, mais precisamente aqui na comunidade Pau dos Ferros, a poucos quilômetros aqui do município de Equador. Esta colisão envolveu dois veículos, né, como vocês podem observar aí na imagem, colisão frontal aqui na RN-086, comunidade Pau dos Ferros, sítio Pau dos Ferros, município aqui de Equador. Na colisão envolveu um veículo modelo Colora, né, que você acompanha aqui na reportagem, o veículo de placas MONOJ37, né, de cor azul. E o caminhão, né, um caminhão da cidade do Acari, né, um caminhão da cidade do Acari, com placas, caminhão truque da cidade do Acari, né, com placas QGV5G34. Né, o policial, né, residente em Equador, mas que trabalhava no destacamento de Catolé do Rocha, da Paraíba, colidiu, né, com esse veículo, né, e infelizmente veio a falecer do local. Polícia Militar acionada, Polícia Civil também já foi acionada e o ITEP, Corpo de Bombeiros, para retirada do corpo deste policial, que até o momento, né, encontra-se aqui dentro deste veículo. É a reportagem do Sistema Rural de Comunicação presente, né, trazendo as informações para você que está nos acompanhando neste domingo.